Fala galera, Barba Ruiva aqui na área com mais uma edição do Life Hacker Talks, que são conversas com pessoas aí inspiradoras, life hackers que vêm reinventando seu próprio estilo de vida para viver com mais sentido, liberdade e qualidade. E nessa edição eu conversei com o Arnaldo Neto, um cara que eu admiro bastante, que se reinventou e hoje vive do seu propósito e ajuda outras pessoas a viverem dos seus propósitos também. Desenvolveu uma metodologia aí muito legal que ele vai contar um pouquinho dos pilares para você conseguir também se encontrar na vida. E além disso, ele compartilhou uma série de rotinas e hábitos que ele implementa na sua manhã para iniciar o dia de maneira mais positiva e com bastante energia, e várias dicas bem concretas para que você consiga implementá-las right away, sem complicação, sem procrastinação, sem mimimi. Espero que você curta essa conversa assim como eu curti. E antes de ir para o talk, se inscreve no canal, ativa as notificações, se inscreve aqui no podcast, porque assim você não vai perder nenhuma edição no futuro. Então, sem mais delongas, bora para o talk. Fala galera, bem-vindos a mais uma edição aqui do Life Hacker Talks. Eu tenho o prazerzaço de estar com meu irmão Arnaldo Neto. Obrigado, Arnaldo, pela sua presença, estar aqui compartilhando um pouquinho da sua sabedoria e estilo de vida. Prazer todo meu. Me inspirei muito já por outros Life Hacker Talks aí que você fez. Poder estar aqui hoje é uma grande honra, realmente. Espero que a gente possa contribuir com a galera que está assistindo aí. Obrigado. Coisa linda, coisa linda. Então, para iniciar, eu gosto sempre de perguntar, né, quais são as suas paixões hoje na sua vida? Cara, eu diria que tem duas principais paixões. Engraçado você me perguntar isso, que eu me pergunto isso com bastante frequência. Tem duas grandes paixões que eu acho que eu dividiria entre dias de semana e fim de semana. Eu acho que elas estão conectadas por um valor específico. Eu diria que dar palestras, tá? Isso é uma coisa que, quando eu tô dando palestra, assim, eu não vejo tempo passar, eu não sinto fome, eu não sinto saudade, eu não sinto calor, eu não sinto frio, não tem antes, não tem depois, eu tô ali presente, fincado. Se deixar, eu não saio dali. Então, é o meu lugar, sabe? Eu gosto muito disso. E uma outra é a altinha. Altinha no fim de semana na praia com a galera. E aí, antes da gente passar por essa transformação, que você passou também, com o processo de coaching, enfim, que você fez parte da minha, por ter sido meu coach também, a gente meio que faz as coisas meio que no automático, né? E a gente atinge o estado de consciência que a gente começa a questionar um pouco, questionar no bom sentido tudo, né? E aí eu comecei a entender que essas duas atividades, que talvez sejam hoje minhas principais paixões, e tudo que permeiam ambas, elas estão conectadas pela conexão. Acho que o valor conexão, ele é o que faz com que as duas tenham muito valor para mim, literalmente, sejam muito importantes para mim. Tanto na palestra, quando você está ali com a galera, né, olhando no olho, trocando, quanto na altinha, que é um esporte que é um pouco diferente, porque ele não tem a questão da vitória, da derrota, né? É literalmente jogo de conexão, tá todo mundo se ajudando ali para a bola não cair. Você pode, como na palestra, você pode estar conhecendo pessoas que você não conhece antes, na altinha, você está ali jogando. Aí entra uma pessoa que de repente você está ali jogando com a pessoa e você abraça o cara, a menina, pô, agradece, ri, você não sabe nem o nome, depois a pessoa vai, segue o caminho dela, você nunca mais vê a pessoa na vida, mas rolou uma conexão ali, rolou um flow bem interessante. Então acho que essas são, resumindo, essas são as minhas duas maiores paixões. Se eu puder fazê-las com as pessoas que eu amo, então melhor ainda. E se eu puder fazê-las com as pessoas que eu amo ao redor do mundo, você é craque em fazer, aí, cara, eu tô feito realmente. Então, enfim, acho que são essas duas. Cara, animal, foi a primeira vez que eu tive uma visão aí da altinha bem interessante, que você trouxe a questão da conexão, da inclusão. Eu não tinha parado para pensar como que esse esporte traz esses elementos, né? Muito legal. Valeu por ter compartilhado aí. Excelente. Imagina, cara, imagina, eu vejo muito isso, tanto é que eu jogo modéstia à parte hoje no nível que eu acho até bem avançado, e até às vezes meus amigos reclamam um pouco comigo, que tá na altinha muito boa assim, aí passa aquele gringo com cerveja na mão, de pochete assim, e o cara, e eu meio que deixo o cara entrar assim, porra, cara, porra. Eu falei, não, cara, mas eu jogo pra ter conexão e tal, não sei o quê, bem que às vezes dá uma quebrada, mas esse para mim que é o momento realmente o ápice, né? Que é quando você conhece, você insere uma pessoa nova, que ela entra na roda ali e o negócio muda. Então, é uma visão bem interessante e acho que tem a ver também com a palestra, né? Foda, muito bom, muito bom. Agora, para a mãe de um amigo seu que não te vê há 5 anos, te cruza aí nas ruas da Zona Sul,
fala, Arnaldo, há quanto tempo? O que você tem feito da vida? O que você responde para ela? Bom, eu vou responder para ela que eu tenho vivido de propósito, né? Que eu tenho vivido alinhado com o meu propósito. Vivendo de propósito é o nome do meu projeto hoje, que eu vou falar um pouquinho sobre ele. Mas eu começaria com o porquê, começaria com o propósito, falaria para ela que eu no último ano, nos últimos 5 anos, tem muita coisa, mas que no último ano, 2018, foi o grande ano da minha vida, muito porque eu encontrei esse meu propósito, me alinhei com ele. Então foi o ano que eu mais aprendi, foi o ano que eu mais trabalhei, foi o ano que eu mais errei, foi o ano que eu mais acertei, foi o ano que eu mais ganhei dinheiro. E tudo isso tem óbvio que isso tem uma conexão direta com o fato de ter sido o ano que eu apontei a minha vida para o meu propósito, o que eu nasci para fazer, que está muito relacionado a capacitar pessoas, inspirar pessoas, enfim, muito parecido com o que você também faz através de palestra, através de coaching. A gente tem muitas coisas em comum na nossa história, e eu falaria isso para ela, que eu fiz uma ruptura na minha vida do marketing digital, né? Você lá na L'Oréal, e eu tinha uma agência chamada Ola Que Tal, que ainda existe, inclusive, uma agência incrível. Minha saída foi bem bacana, continuo bem amigo da galera. Mas que eu comecei a entender que do marketing, o que eu gostava era só uma parcela, que era a parcela de você estar com pessoas, estar conversando, estar inspirando, estar trocando, estar aprendendo. E quando eu entendi que através do coaching, da mentoria, enfim, existia uma carreira que você praticamente... Claro que toda carreira tem as partes não tão legais, mas que no coaching você tinha uma carreira que era praticamente 100% o que eu gostava do marketing. Eu nem pensei duas vezes e pulei de cabeça. E desde então tem sido assim, uma montanha russa com muito mais altos do que baixos. Que eu posso dizer que o ápice dela foi quando eu literalmente criei o meu método, que é a Viviana de Propósito, que é esse método que traz um pouco de framework, um pouco de técnica para a descoberta do propósito mesmo. Assim, você deve ter passado por isso várias vezes, né? Então, o que me levou a criar um método de coaching, um treinamento mais voltado para o propósito, era que eu recebi um cara aqui para trabalhar. Quando eu comecei a trabalhar como coach, eu fazia o processo de acordo com a escola que me ensinou, foi a Febracis, que eu não tenho absolutamente nada para falar deles, é uma escola incrível. Mas eu comecei a perceber que o meu avatar, pelo menos quem chegava para mim, não estava pronto para, na primeira sessão, já definir o objetivo, tá? Então, o cara chegava na primeira sessão, ele queria ir para Portugal, na segunda ele queria ir para Austrália, na terceira ele queria tirar um ano sabático, na quarta ele queria, enfim, não sei, virar, sei lá, fisiculturista. Eu comecei a ver que esse cara, ele não tinha como setar as metas dele nesse início se ele não sabia nem quem ele era. Então, eu me dediquei muito a criar framework, criar ferramenta, criar técnica para descoberta de temas tão importantes como sonhos, paixões, como você falou muito bem, valores, talentos e, finalmente, o propósito. Uma vez que isso é encontrado, aí sim que a gente começa a direcionar o processo mais para uma parte de metas e plano de ação. E, cara, isso fez toda a diferença desde que eu criei esse método, desde que as primeiras cobaias, meus amigos aceitaram me atender de maneira gratuita, foi quando a minha vida deu esse shift. Claro que o meu principal indício de felicidade, o de sucesso é a felicidade, mas como eu te falei, a parte financeira, a parte intelectual, até a parte física acompanhou. Então, acho que seria isso que eu falaria para essa tia aí, amigo do meu amigo. Eu até imaginei uma mãe específica, assim, que exatamente me perguntaria isso. E acho que ela ficaria bem feliz de saber e eu ficaria bem feliz de contar também. Excelente. Bela pergunta. Cara, foda. Muito bom. E me fala, depois de toda essa experiência de ter criado uma metodologia própria, de ter acompanhado tantas pessoas aí nessa busca, né, do que eu acredito ser uma das coisas mais importantes da vida, né, que é ver sentido para o que faz, é dar sentido, dar um porquê claro, né, para aquilo que te motiva em seguir em frente com um projeto, com a sua energia, com o seu tempo. Me fala o que você identificou como principais benefícios para quem consegue descobrir e viver o seu propósito. Cara, eu vou ser bem específico nisso, assim. Eu podia ficar aqui filosofando com você durante 3 horas, mas eu vou falar algo bem tangível que eu vejo que muitas pessoas não conseguem fazer, que é não abandonar os processos no meio, tá? Eu acho que essa talvez seja a principal dor tangível que a descoberta do propósito ela te proporciona. E acho que isso é muito, muito claro de entender, né? Porque quando você não tem um propósito definido, acho que você sabe isso muito bem, mas eu queria deixar bem claro que propósito não é uma meta, não é um objetivo, é o porquê que você faz as coisas, né? O porquê que você
veio a esse mundo, por que você nasceu, o que te tira da cama, o que te faz dormir realizado. Quando você tem isso, você não paralisa na primeira dificuldade, você vai além de dias chuvosos e de noites mal dormidas. Então, eu diria que sim, o principal é realmente isso. Você, quando você encontra seu propósito, você sai um pouco desse casulo do milênio insatisfeito, pulando de galho em galho, com FOMO, né? Fear of missing out, com medo de perder. E você finalmente abraça um caminho e passa por cima das coisas, né? Acho que é o Caio, lá da Junesse, que fala: quem não se move por alguma coisa, paralisa por qualquer coisa, algo nesse sentido. Eu acho que tem muito a ver com isso. Quando você não tem um propósito, um dia como ontem, por exemplo, aqui no Rio, que caiu um pé d'água, você acorda e fala: pô, beleza, caiu um pé d'água hoje, vou ficar aqui. Cara, ontem eu acordei 6 da manhã, já desesperado, mandei mensagem pra minha equipe: ó, avisa pra galera que eu vou atender online, tá? Quem quiser vir presencial e tal, não sei o quê. Você entende? Acho que é um bom exemplo, assim. Então, acho que quando você tem realmente um propósito, um motivo que te tira da cama, algo que te faz acordar todo dia motivado, você segue em frente, você abraça e você não para na primeira coisa. Então, essa dor dos millennials que querem ver um pouco de tudo e que não sabem muito bem o que querem, de não terminar os processos, ela termina justamente quando você encontra o propósito. E eu tenho atendido muitas pessoas com essa demanda e tenho visto isso se resolver justamente com esse método. Então, para mim, tem sido uma grande felicidade. Excelente. Cara, isso realmente é uma doença atual, né? A questão de você ter muitas iniciativas e poucas acabativas, né? Porque quando você não tem esse norte bem claro, esse direcionamento, fica muito fácil de você desistir, como você falou, né? Nas primeiras dificuldades. Eu falo muito de que, né, o propósito, ter clareza da sua arte, da sua missão, né, o nome que for, te ajuda muito a seguir em frente no momento de comer o sanduíche de merda, né? Que é isso aí. Ele vai acontecer, né? Para qualquer caminho, qualquer jornada em busca de algo impactante, grandioso, que tenha valor, né? Você vai ter muitos momentos de dificuldade. Se você não tiver uma clareza do seu porquê, é muito fácil você abandonar e simplesmente iniciar coisas novas. Porque a motivação do início é fácil, né? Uma motivação superficial todo mundo tem, mas a continuação, a consistência, a resiliência, a perseverança, foco, disciplina, isso tudo ajuda muito quando você tem você vê o sentido, né, de estar fazendo algo, não só no curto prazo para benefícios, né, imediatistas, mas ter, né, uma visão de longo prazo aí que faça muito sentido para ti. Sem dúvida, esse foi o maior benefício, assim, tangível que eu pude ver do meu método sendo aplicado. Essa galera mais ou menos da nossa cidade, né, os millennials, que chegam aqui: caramba, Arnaldo, eu não sei se eu quero ir para Portugal, se eu quero empreender, se eu quero passar 3 meses na Índia. E aí a gente, através da descoberta do propósito, a gente consegue fazer um trade-off de decisão e a pessoa se encaminhar para algo que ela realmente se apegue e que ela não paralise na primeira dificuldade. É exatamente isso. Foda, legal. E se você puder, claro que não dá aqui numa conversa dessa, já detalhar todas as etapas fundamentais aí para você descobrir e começar a viver de propósito. Mas se você pudesse falar, tendo até uma visão aí do Pareto, né, do 80-20, né, se uma pessoa puder focar em elementos principais para entrar nessa jornada aí, por onde ela deve começar ou o que, que ela deve fazer inicialmente para entrar na boa direção? Excelente pergunta. Como eu te falei, óbvio que a gente vai tentar aqui resumir um processo de 10 sessões. Na verdade, 6 tem a ver com a parte do propósito em aqui alguns minutos. Mas eu diria para ela tentar entender como é que ela pode ajudar as pessoas a não sofrerem o que ela sofreu. Eu acho que isso é uma grande fonte para você entender o seu propósito. E se a gente perceber, é o que você está fazendo, é o que eu estou fazendo. Eu passei 12 anos batendo cabeça, não sou formado em faculdade nenhuma, porque eu fiz 4. Então, esse cara que eu te falei, esse millennial insatisfeito, ele sou eu, ano passado, exatamente eu, entendeu? Então, eu acho que é isso, você trabalha para poder ajudar as pessoas a não sofrerem o que você sofreu. Então, quem estiver assistindo, quem quiser perguntar para você, eu acho que como é que você pode fazer para que as pessoas... Como é que você pode ajudar as pessoas a não sofrerem o que você sofreu? Eu acho que essa é uma grande fonte de sabedoria. Eu acho que isso pode te apontar muito na luz do seu propósito.
E eu falo isso, o que mais me capacita a te falar isso não são todos os livros que eu li do Tim Ferriss, do Tony Robbins, do Simon Sinek, de todos esses caras que você também leu. Não foi o Processo Fantástico que eu fiz com você, ou com a Amandinha Bifra, não foi a formação com a Febracis. Isso tudo me capacitou muito. Mas o que realmente me capacita a falar para você sobre propósito é o fato de que durante 12 anos eu sofri porque eu não sabia qual era o meu. Então, essa pergunta, acho que ela fala muito sobre isso. Então, como é que você pode ajudar as pessoas a não sofrerem o que você sofreu? Eu acho que o teu propósito tem muito a ver com isso. Muito bom, muito bom. E está muito alinhado também com o que uma galera fala, né? Que se você quiser se tornar um verdadeiro milionário, né? Ajude 1 milhão de pessoas, né? Comece exatamente. Por aí. Então, acho que é muito difícil você viver do seu propósito, você ter o valor da contribuição, né? O motivador da contribuição muito claro, né? Muito difícil você viver do seu propósito e simplesmente gerar valor apenas para você, né? O elemento gerar valor para o outro, eu acredito que esteja em praticamente 100% dos casos de sucesso. Eu concordo com você, e aí eu vou citar um pouco de algumas referências que a gente tem aqui. Você deve ter certamente se deparado com elas. A gente tem algumas linhas de coaching que acreditam que tem 3 níveis de propósito, né? Um que é para você, o outro que é para o outro, que você conhece, e um que é para o mundo, para quem você não conhece. Então, para você seria teu propósito ser, sei lá, ser o melhor palestrante do mundo. Para o outro é você ser o melhor coach do mundo. Você está ali no one-on-one. E o terceiro seria você ser um cientista que vai desenvolver alguma coisa que vai beneficiar o mundo, mas você não conhece essas pessoas. E eu não acredito nisso. Para mim, esse primeiro nível, ele não existe. E se a pessoa está nesse nível, é porque ela não aprofundou o suficiente. Essa é a minha opinião. Respeito muito quem pensa diferente. Mas a minha linha tem mais a ver com a do Simon Sinek, do Golden Circle, que acredita que sim, o seu propósito tem a ver com fazer algo pelo outro, que, consequentemente, por isso, você se torna realizado. E é um embate interessante, porque quando eu trago isso para as pessoas, isso é o que eu defendo. Então, sempre que eu vou falar de propósito, eu falo que o nosso propósito tem a ver com fazer algo para as pessoas ou deixar um legado para o mundo ao nosso redor. E aí, algumas pessoas falam assim, mas aí, será que é isso mesmo? E aí, lendo muito sobre isso, estudando muito, eu vi um cara falando uma coisa que me marcou muito e eu queria falar isso para você agora, para quem estiver também nos assistindo, que é o seguinte. Tem 3 palavras que comprovam que nosso propósito tem a ver com o outro e deixar um legado. Essas palavras são criança, adulto e Deus. Como assim? Que porra é essa? Vou explicar. A criança cria, né? Então, quando você é criança, o Picasso fala muito isso, né? Que toda criança é um artista. O problema é quando ela envelhece. Então, a criança cria. Então, a criança está no seu estado mais puro, em contato com a genialidade dela, com a arte dela, como você muito bem fala. Então, a criança cria. Só que a gente fica adulto e adultera, olha que foda, adultera a nossa arte com as imposições do mundo, da sociedade, com as obrigações e com tudo mais. E aí, como é que a gente faz para retornar essa criança? Como é que a gente faz para voltar a ser o criador, o artista que a gente era? É no encontro de Deus, quando a gente vira a nossa vida pro outro. Então, acho que essas 3 palavras, elas podem falar bastante sobre isso. Todo mundo que me questiona um pouco sobre será que o nosso propósito tem realmente a ver com o outro e com deixar uma marca, eu falo sobre essas 3 palavras e acho que aí a pessoa fica tipo assim, acho que você tem razão, então acho que são bons argumentos, que esse jogo de palavras eu acho bem bacana, fico até arrepiado quando eu falo, cara. Caralho, animal, gostei muito. Nunca tinha ouvido falar, achei fenomenal. Super simples, poderoso e traz até um conselho que eu compartilhei esses dias também, de uma frase que acho que está bem alinhada com o que você acabou de falar, que é da Paula Poundstone, que ela fala: os adultos estão sempre perguntando às crianças o que querem ser quando crescer, porque estão em busca de ideias. Né? Mas é isso aí. Se você, dentro desse meu processo de propósito, né? Inclusive, ó, primeira mão aqui, tá? Vai sair, isso aqui é um protótipo, tá conseguindo ver aqui direito? Parabéns! Em breve aí teremos novidades aí, isso aqui é só realmente um protótipo, mas acho que lá no primeiro trimestre do ano que vem a gente vai ter uma novidade um pouco mais concreta aí. Mas dentro disso, dentro do processo, a parte dos sonhos, quando eu vou falar de sonho com as pessoas aqui, eu sempre levo para a infância. Eu sempre pergunto o que ela queria ser lá atrás, quem eram os heróis dela, como é que era o quarto dela, de que ela brincava, quais eram os temas das festas, o que ela pedia para os pais, né? Enfim. E tento retornar para esse momento realmente que não tinha ainda os limites que a gente se impõe, que na verdade não existe, né? Mas, enfim, essas 3 palavras realmente significam muito para mim.
E hoje, eu inclusive divido meu processo de 10 sessões em três etapas. A etapa da criança, que é quando você se conecta com isso tudo. A etapa do adulto, que é quando você faz algumas melhorias, e aí eu uso ferramentas parecidas com Roda da Vida, trabalho com crenças limitantes. E a parte de Deus, que é quando você literalmente se olha, se vira para o outro e faz o planejamento para poder executar o que você descobriu nas etapas anteriores. Foda. Muito foda. E eu acho que esse conceito é um conceito que a gente fala muito, né? Da questão de hackear um pouco esses códigos da sociedade aí, nessas crenças limitantes, todos esses paradigmas aí que escola, pais, amigos, né, foram criando, que nos impedem muitas vezes de viver esse propósito e tomar uma série de decisões aí para nos libertar dessas opressões aí midiáticas e modelos de certo e errado e tal. Me fala, dentro do que você tem visto aí, de fatores que oprimem mais as pessoas de se libertarem, quais são esses códigos que você acredita que a gente deveria quebrar ou simplesmente ignorar, né, que você mais conseguiu identificar? O que chega para mim aqui, de cliente bastante, eu tenho visto que, curiosamente, isso até quando eu contei para algumas pessoas, elas se surpreenderam. Eu não tenho visto os pais como muito limitantes, como fatores limitantes de propósito, não. Assim, eu tenho visto até a galera com bastante apoio, né? E eu acho que é algo que a gente tem que louvar, que, pô, se a gente hoje, né, muita gente tem espaço com 24, 23, para de repente 25, 30, dar uma virada e ficar, sei lá, na casa dos pais durante um tempo, meio que pensando na vida, é porque eles nos proporcionaram isso. Então, eu tenho visto que os pais têm sido até bastante aliados nisso, assim. Mas a minha principal preocupação é com o modelo de educação. Tanto é que eu estou direcionando muito o meu trabalho para isso no ano que vem. Eu tenho esse sonho de poder aplicar esse meu método em colégios públicos, porque eu acho que é onde mais precisam. E quando eu vou a algum colégio público dar palestra, ou então conversar ou com os alunos, ou com os professores, ou com os coordenadores, ou com a direção, é impressionante, assim, é muito perigoso o que está acontecendo, assim, a galera com 15, 16, 17, primeiro que elas enxergam a decisão que elas vão tomar como uma decisão para a vida, né, o que não é. A gente bebe em várias fontes semelhantes, o Tim Ferriss fala muito da minha aposentadoria, de você ter projeto, não ter carreira. Então, primeiro que psicologicamente, as crianças, os adolescentes de 15 a 17, elas estão achando que elas vão tomar uma decisão que vai ser permanente. Pô, olha esse peso, né? Então, eu com 15 anos, tenho que tomar uma decisão pro resto da minha vida sem experimentar nada. É praticamente um casar virgem, né? Eu acho que é muito parecido. E aí, além delas terem que fazer essa decisão muito pesada, baseada em carreira, eu vejo que elas não têm... Elas não sabem nem o que é propósito, tá? Quando eu vou em colégio, eu faço essa palestra ou algum tipo de vivência, eu sempre pergunto sobre o que é propósito, e aí eu posso até depois compartilhar com você algumas definições que eu li que eu acho muito bacanas. E a grande maioria acha que propósito é objetivo, tá? Então, quando eu pergunto qual é o seu propósito, aí o cara fala, meu propósito é passar para medicina. E aí a gente vê que tem uma coisa errada, entendeu? Qual seria o ideal para mim? Bom, meu propósito é ajudar pessoas para que elas possam ter uma vida com mais harmonia e realização. E eu faço isso através da medicina, né? Então, mas eu não vejo isso. Então, tem uma pergunta muito boa, né, que a gente vê em muitos livros de coaching, que é: o que você tem mais medo para as gerações que vão vir depois da sua? E acho que o que eu mais temo pelas gerações futuras é esse tipo de decisão. E eu vou voltar de novo em mim, em você, que somos também frutos desse sistema educacional, e todos os amigos meus também que bateram cabeça até finalmente ter a sorte de encontrar alguma coisa, porque às vezes é sorte mesmo, ou alguns que tiveram a oportunidade dessa iluminação porque se conectaram com algum livro, algum processo de coaching ou algumas dessas coisas. Mas, sem dúvida, para mim hoje, o maior limitante em relação ao propósito é o nosso sistema educacional, e eu espero que eu, você, que a gente possa ser a solução em relação a isso. Faz total sentido. É isso, o sistema educacional em todos os níveis, né? Desde a base até as próprias universidades, e a gente vem criando pequenos soldadinhos, né, para viver, né, um modelo que talvez tenha feito sentido 100 anos atrás, né, numa
era bem mecanizada, né, que cada um tinha que fazer apenas uma etapa no processo industrial, depois era da informação. Hoje a gente, cada um chama de uma coisa, era do propósito, era da sabedoria, quarta revolução, enfim. Uhum. E realmente o modelo não funciona mais, né? Muita coisa mudou. Eu acho que nessa mudança tem uma palavrinha que cada vez mais as pessoas estão entendendo como ela é importante e o quanto a gente deve passar mais tempo refletindo sobre como agregá-la e trazê-la, maximizá-la para as nossas vidas, que essa palavra é liberdade, né? Eu acho que a liberdade, ela é um valor aí que cada vez mais está fazendo sentido na vida das pessoas. Só que é uma palavra bem ampla, né? Então, eu queria saber de você o que hoje liberdade significa para ti. Cara, pô, excelente. Você está com algum informante aí? Conversou com a minha família, com a minha namorada, conversou com alguém? Porque essa pergunta é muito foda para mim, assim, porque mudou muito o significado de liberdade. Muito, muito. Você, pô, foi num ponto agora fantástico. Parabéns, cara. Porque quando eu era mais moleque, acho que aí é o que todo moleque pensa, né? Pra mim, liberdade era fazer o que eu quisesse na hora que eu quisesse. É assim. E aí eu associava isso muito a poder dormir tarde, poder acordar a hora que eu quisesse, poder, né? Enfim. Acho que eu associava liberdade, talvez, à falta de responsabilidade acho que é basicamente isso. E hoje em dia, cara, é curioso que o meu conceito de liberdade, ele tem muito a ver com o outro, né? Desde que eu tive esse estudo todo sobre propósito, eu parei de imaginar liberdade como fazer o que eu quisesse na hora que eu quisesse e encarei muito mais em poder ter pessoas que me amam e que me apoiam nas minhas decisões, o que é o que me dá força para poder seguir em frente de acordo com meus valores e meu propósito. Esse hoje é meu conceito de liberdade, o que foi uma mudança brutal assim em relação ao ano passado, talvez, que eu tinha muitas crenças limitantes a respeito de relacionamento e tinha assim uns devaneios de querer viver a vida mais sozinho para poder fazer o que eu quisesse, onde eu quisesse, sem pedir opinião de ninguém. E hoje eu consigo entender que você ter liberdade para não compartilhar isso cara, então, aí eu vou fazer uma pergunta para você que eu acho que corrobora o que eu tô falando. Existe liberdade maior do que poder viajar ao Brasil com a mulher que você ama e com um cachorro? Eu acho que não, né? Então, eu acho que liberdade é muito isso, é você poder proporcionar para quem você ama coisas boas e alinhado com seus valores e com seu propósito. Hoje, eu vejo que é isso. O que mudou brutalmente com a minha percepção antiga de que liberdade era tipo assim, ah, que se foda, vou desligar o celular, não quero falar com ninguém, eu tô aqui, saco, tem que dar satisfação. Cara, juro, se você reclama que você tem que dar satisfação, você não sabe o quão bom é ter alguém que quer saber onde você tá, que quer saber o que você tá fazendo, que se importa. Então, hoje eu consigo enxergar isso e talvez tenha sido uma das grandes mudanças que eu tive no último ano. Porra, muito foda. É um belo conceito e eu adoro perguntar essa pergunta porque realmente o conceito de liberdade é algo muito... É muito amplo, né, cara? Individual, é muito customizado, né, para o contexto e os valores de cada um. E com certeza é uma área de estudo que eu vou cada vez mais explorar, não só na minha própria vida, mas também ver como eu consigo levar mais liberdade, essa clareza aí para outras pessoas, porque com certeza é life-changing, né? Uma vez que você entende o que isso representa para ti e toma as decisões necessárias para maximizar esse conceito na sua vida. É que me leva a um outro conceito que eu também estou explorando bastante, queria saber para você o que é real riqueza. Riqueza para mim é você... Vamos lá. Riqueza para mim... Vou precisar de 15 segundos para te responder essa pergunta, porque eu tô com dois conceitos que eu preciso conectá-los. Eu associo muito riqueza à paz de espírito, porque, cara, você imagina você... E eu acho que eu até vi isso no teu texto do LinkedIn que você mandou recentemente pra galera, que foi muito maneiro. Você imagina você ter muita grana, mas você tanto ter muito custo, como também você ter não ter a consciência limpa de como essa grana veio, ou do que você faz com essa grana, ou da atividade que você exerce para ganhar essa grana. Né? Então,
Curioso, eu queria dar uma resposta um pouco mais bonita, mas eu fui mais um pouco mais intuitivo nessa, tá? Então, acho que riqueza para mim tem muito a ver com paz de espírito, assim. É você poder fazer as coisas que você gosta, com quem você gosta, um pouco aliado à liberdade, mas talvez a diferença que eu coloque aí seja que na parte da riqueza entra um pouco mais a parte da consciência limpa. E eu não sei exatamente onde é que veio isso agora, mas eu tô deixando vir. Porque da consciência limpa, eu acho que assim, a gente não precisa cair no lugar comum de corrupção e tal, porque eu tô partindo do princípio que isso nem vai existir para quem tá aqui assistindo a gente, tá? Eu digo de consciência limpa do seguinte, cara, eu gero riqueza de conhecimento, eu gero riqueza de valor, eu gero riqueza de impacto. Eu acho que é um pouco isso, assim. O que me fez responder isso dessa maneira foi uma pergunta que eu me faço sempre, e ela muda um pouco, né? Que é, se eu tivesse hoje montado na grana, assim, cara, não preciso nem pensar em ganhar dinheiro, eu acho que eu ia fazer um esforço para tentar disponibilizar a maior quantidade de conteúdo que eu pudesse na minha vida, assim. Tem um drone 24 horas, quer dizer, 24 horas não, vai. Mas tem um drone perto de mim para que eu pudesse, cara, disponibilizar esse nosso encontro. Tanto você depois me mandar o link do Zoom, mas eu tô aqui em tempo real fazendo a filmagem da filmagem, uma coisa meio Gary Vee, assim, sabe? Meio frito. E não me preocupar tanto em ter que, eventualmente, para onde é que isso vai e tal, como é que eu vou conseguir rentabilizar? Não. Eu quero me preocupar em entregar o máximo de valor, impactar o máximo de pessoas que eu puder. Eu acho que isso é riqueza, assim, você poder se preocupar em direcionar o seu trabalho para impactar o maior número de vidas, independente do retorno que isso vai te dar ou não. Eu acho que é por aí. Excelente. Não, faz total sentido. E é algo que eu venho perguntando para muitas pessoas, porque essa é uma pergunta que eu também me fiz durante muito tempo, e ela tem evoluído, né, bastante, dependendo do ciclo da minha vida, onde lá atrás, eu fazendo planejamentos de longo prazo, eu fazia, né, eu sempre botei no papel as coisas, gostei de desenhar, escrever, e eu tinha colunas lá com até quanto que eu estaria ganhando, que bens eu teria, né, eu falando, pô, vou ter uma casa em Búzios, vou ter uma casa não sei aonde, em Paris, sei lá o quê. Mas, cara, isso é engraçado ver agora, né, isso deve ter, sei lá, 10 anos atrás, que isso tudo mudou completamente. A noção de riqueza, para mim, hoje está muito mais voltada ao tempo, à liberdade, à qualidade dos meus relacionamentos, à qualidade das minhas saúdes, corpo, mente, espiritual. Então, as coisas, né, com a maturidade, com a vida, com os valores, você vai tendo esse mergulho mais profundo em você e entender aquilo que realmente faz sentido e é importante para ti. E não é à toa que no final da vida, né, as pessoas não têm o arrependimento de deveria ter acumulado mais milhões ou ter trabalhado mais, né, mas sim, deveria ter vivido os meus sonhos, deveria ter tido mais relacionamentos verdadeiros, ter falado mais vezes eu te amo, né? Tem esse livro aí, né, que fala bastante dessa, pesquisou mais de 1000 pessoas, né, no leito de morte, e não é à toa isso, é difícil você antecipar essa sabedoria, né? Porque quando você está na ratoeira aí correndo, né, para sobreviver, para acumular, para viver uma série de códigos meio que guiados pelo ego, pela vaidade, né, pelos símbolos de sucesso da sociedade, você bota nessa cesta aí de o que é sucesso, o que é riqueza, é uma série de coisas que são vazias, né? E as porradas da vida vão te fazendo desenvolver uma sabedoria, seja as porradas, seja, né, o autoconhecimento, um estudo aí profundo para realmente ver o que importa na sua vida. E isso eu acho que não vai ter uma resposta que seja única, né? Cada um vai ter a sua visão de riqueza. E por isso que eu tenho hoje explorado muito esse conceito do milionário sem milhões, que eu acho que todos nós temos total capacidade de ser verdadeiros milionários, que é poder fazer o que quiser, quando quiser, como quiser, alinhado com seus reais valores, sem necessariamente ter os milhões na conta. E nada contra ter milhões na conta, porque o dinheiro é um excelente facilitador de valor, né, de transformação. Se você
tiver, né, um bom alinhamento com o seu propósito, você pode gerar muito valor para a vida de muitas pessoas. Então, sou zero contra ter milhões, mas simplesmente o fato de ter milhões por ter milhões, né, para mim não faz sentido nenhum. E você consegue ter um estilo de vida com muito mais liberdade, com muito mais qualidade, com muito mais sentido, sem precisar, né, ter tanto dinheiro assim, que é uma das coisas que muita gente acaba focando a sua vida em termos de energia, né? Então, valeu. Muito, muito boa resposta sua. Não, obrigado. E parabéns pelo posicionamento. Achei fantástico. Top. E agora, para finalizar, eu sempre gosto de entender pessoas aí que eu admiro, que têm sucesso na vida. A questão das rotinas e disciplina, foco, eu vejo que os rituais na vida dessas pessoas é algo muito claro e evidente, né? Eu queria entender de você quais são aí as suas principais rotinas e hábitos que você desenvolveu nos últimos 6 meses para te permitir ter uma vida mais alinhada com o seu propósito e com os valores que fazem sentido para ti. Pô, bacana, concordo muito também, cara. Amo meu ritual, assim, faço no fim de semana, não é para mim algo que que droga, não. Eu realmente entendo que a partir do meu ritual matinal eu me torno a melhor versão de mim mesmo, eu tô pronto pro que der e vier. Então, dia de semana, fim de semana, assim, é o que eu não abro mão. Então, eu vou te falar um pouquinho sobre algumas coisas isoladas, depois eu vou te falar como é que eu faço elas em sequência, tá? E aí, uma coisa que eu, cara, assim, eu tenho falado muito para as pessoas que me perguntam, e uma coisa que contribuiu muito, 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 muito para 2018 ser o meu melhor ano em termos de conhecimento, eu aprendi mais em 2018 que no resto da minha vida. E uma grande fonte desse conhecimento foram os podcasts, cara. Assim, eu acho que as pessoas que não sabem o que são podcasts e que não escutam, elas estão realmente perdendo uma grande oportunidade de aprender demais, né? Então, óbvio que você sabe, mas vou falar aqui para eventualmente quem não sabe. Podcasts são como se fossem programas de rádio, né? Áudios que você consegue escutar online através do Spotify, do aplicativo podcast do iPhone, tem aplicativo também no Android, e entre outras plataformas você consegue escutar. E o bom do podcast é que você consegue escutar on the go, né? Você consegue escutar enquanto você está ali no trânsito, andando, malhando, eventualmente fazendo uma refeição. Então, através dos podcasts, eu praticamente, eu não fico hoje sem aprender mais, tá? Se eu estou, então, fazendo alguma coisa que requer minha atenção, por exemplo, você vai estar no metrô. Metrô, para ler, às vezes, é caído, né? Porque você está ali, espremido aqui assim, então, pum, podcast. Tá? Fazendo um treino que, às vezes, não é aquele treino de tão aeróbico, que você fica todo suado e que o fone atrapalha, um treino um pouco mais de força. Pum, podcast. Enquanto, durante a refeição, eu não gosto de escutar tanto, porque eu gosto de ter uma relação um pouco mais intensa com a comida, mas enquanto eu lavo a louça, enquanto eu preparo meu prato, pum, podcast. Numa dessa, cara, você multiplica isso por um ano, que foi o que eu fiz esse ano, é impressionante a diferença até no meu vocabulário, minha diferença de conhecimento, autoconhecimento, e até para você que faz entrevistas, eu também que gosto muito desse formato de entrevista, o quanto que a gente começa a fazer melhores perguntas, né? Por escutar podcast que tem a ver com entrevista e tal. Então, pra galera que tá escutando, enfim, eu super indico tentar se associar ao hábito de podcast, pelos motivos que eu já falei, e também por outro, porque quando você escuta podcast, você consegue sair um pouco da televisão. E a televisão tem um aspecto um pouco de te acordar, principalmente de noite. Então, se você é aquele cara que... Eu entendo que a nossa geração é muito acostumada com ter estímulos na parte da noite, algum entretenimento, alguma diversão. Então, se você é o cara que vai deitar com algum tipo de programa, algum tipo de informação, cara, troca a televisão pelo podcast, que assim, pra dormir também vai ser uma diferença brutal. Então, ficou assim, dando esse conselho pra muita gente. Então, podcast é algo que faz muita parte dos meus rituais. Eu sempre implemento eles na minha rotina quando eu tô ocioso, se é que eu tô ansioso. E aí eu consigo aprender muito on the go, até nos dias que eu tô... Cara, eu leio muito também, mas pô, hoje eu não consegui ler, mas todo dia eu aprendo alguma coisa através do podcast, porque eu não tenho desculpa, cara. Lavando louça, no banheiro, se arrumando, você tá ali com podcast no trânsito, então você consegue aprender alguma coisa. Então, em termos de aprendizado... Passa a lista aí do que você... Ah, é verdade. Cara, eu acho... Também. Eu acho que, assim, eu não gosto de mandar muito pra galera ao mesmo tempo, pra galera também não ficar
não fazer a questão do FOMO, né? Começar vários podcasts e não terminar. E aí eu vou passar dois, um em português e um em inglês, que acho que são as minhas grandes fontes. Excelente. Mas o que eu comecei foi o Resumo Cast. Tá? O Resumo Cast ele é muito conhecido, não sei quem já conhece ou não, mas ele resume um livro por semana de empreendedorismo ou autoconhecimento. E isso está acontecendo desde 2016, então você imagina, né? Tem muito livro lá, Pai Rico, Pai Pobre, Trabalha 4 horas por semana, Mente Milionária, Napoleão Hill, mais recente, A Arte Sutil do Foda-se, entre outros vários que a gente conhece muito bem. Então, são aulas de meia hora, você consegue... Você não vai ler o livro, vai, mas você vai ter uma informação bem resumida sobre o livro, a ponto de você conseguir conversar sobre o livro. E caso você se interesse pelo livro, você vai aprender os principais conceitos. Caso você se interesse muito, você vai lá e compra. Que é o que aconteceu comigo com alguns. Pô, isso aqui é incrível. Bom, mas você vai lá e compra. E aí um outro hackzinho que eu... Cara, por favor, comprem o Kindle, que é o livrinho digital, assim... É outra fonte de conteúdo pra mim que foi incrível esse ano, você poder ler a hora que você quiser, onde você quiser, ter aquilo na palma da tua mão, sem ter aquele monte de livro fazendo poeira na estante. Acho que isso também tem a ver com mobilidade, que você fala tanto. Então, em relação a conhecimento, é o Kindle, o Resumo Cast, e dentro dos podcasts, além do Resumo Cast, eu indicaria o Tim Ferriss Show, que acho que a gente, tanto eu e você, para fazer esse papo aqui hoje, a gente se inspirou muito no Tim Ferriss, no formato dele. Tim Ferriss é acho que talvez nosso grande mentor em comum aí, né? Um cara que eu não sei nem falar o que ele é. Ele cara é investidor anjo do Uber, do Facebook. Ele já escreveu 5 best-sellers, já foi campeão de taekwondo na China e de tango na Argentina. Ele é foda, não sei o que é, ele é foda, é o Tim Ferriss. Quando alguém me pergunta assim, ah, Arnaldo, eu não sei o que eu quero ser da minha vida, eu falo, cara, você conhece o Tim Ferriss? Ele, o cara é tudo, então seja você mesmo e bota um guarda-chuva, seja um guarda-chuva e aí embaixo faz o que você quiser fazer. Então, assim, acho que isso tudo resume bastante a parte do conhecimento. Agora, em termos de energia mesmo, tem uma trinca que eu faço pela manhã que eu não abro mão. Nessa ordem, que pra mim funciona muito, que é treino, banho, meditação. Pô, pra mim, cara, essa sequência faz muito sentido, assim. Por que essa sequência? Eu comecei a entender que e é uma coisa muito particular, mas na minha fisiologia, meditar logo depois de acordar, para mim, fica muito próximo do sono, tá? Então, eu acordo, eu treino em casa uns 15 minutos, bem intenso, pouco intervalo, faço esse treino, tomo um banho gelado. Nesse banho gelado, quando eu vejo que eu já estou um pouco mais desacelerado, eu boto banho morno para ficar um pouco mais calmo ainda. E aí, ou seja, o treino, ele me acorda, o banho me acalma e eu medito num estado já de acordado, mas, e a meditação me proporciona um estado de acordado presente. Depois desses três, aí eu vou pro dia, claro que ainda tem depois, eu ainda me alimento, aí depois que eu me alimento eu leio um pouco, mas para as pessoas que não tem tanto tempo para fazer a rotina matinal, cara, 15 minutos de treino, um banho de 5 minutos e 5 a 10 minutos de meditação, isso muda a vida. Depois disso, se você não estiver sentindo super-homem, você manda uma mensagem para mim, pro Ian, que a gente dá um jeito aí, mas, cara, realmente faz uma diferença brutal no meu dia. Até que quando eu não faço, eu não sei se acontece contigo, quando eu não faço, cara, assim, parece que tiraram minha bateria, assim, do meu corpo. Peraí, cara, deixa eu meditar, tomar banho e malhar antes, porque, né, então, meu ritual matinal é muito extenso, mas para também não querer impor pra galera fazer um monte de coisa que eu faço só há muito tempo, eu me concentraria nessa trinca, que é treino, banho e algum tipo de meditação, tá? Pode ser o mindfulness, pode ser só você pensar nos seus objetivos do dia, você pensar no que você é grato, pode ser você pensar em pessoas a quem você quer o bem, mas algum tipo de prática meditativa. Essa trinca, assim, eu diria que salva vidas, literalmente. Top. Cara, muito foda, porque eu também, pra mim, ritual matinal foi uma das coisas mais importantes aí que eu trouxe para minha vida em termos de qualidade mesmo. E eu me forço cada vez mais. Hoje eu acordo entre 5, 5 e meia e me dou no mínimo 3 a 4 horas para o meu ritual completaço, que envolve muito do que você falou, leituras também, escritas, criativas e tal, alimentação. E eu acho muito legal o que você trouxe, que realmente em meia hora, com essa tríade, né, você consegue 15 minutos ou até menos, né, se você fizer o HIIT e tal, então você consegue adaptar em função da sua disponibilidade, que é o HIIT, o High Intensive
sempre esqueço, o 3E training, uma coisa assim, mas enfim, 7 minutinhos a 15 aí você faz o exercício, banho, meditação e você falou de leitura também, né? Então é legal que você traz as três saúdes, né? A saúde corporal, a saúde mental com a leitura e a saúde espiritual, né? Que é a questão da meditação, reconexão, né? Então isso, você não precisa virar um monge budista e ter 4 horas na sua manhã, meia hora já é suficiente se você quiser realmente desenvolver um hábito, né, com disciplina e foco. Então, exatamente. E assim, eu acho que você aproveitar as coisas que o seu espaço, o seu tempo, eu tento inserir a minha rotina no máximo possível na minha casa e no que eu já faço para que isso possa ser auto-realizado. Então, vou te dar um exemplo. Eu acordo, no que eu acordo, já está em cima do sofá os meus postes para exercício. Então, eu já acordo, já ligo no canal do YouTube de motivacional que eu vejo enquanto eu treino, já começo o treino, já acabei o treino na última flexão, na minha última barra, no meu último agachamento abdominal, eu já desligo a televisão, já corro pro banho, já ligo a água, já entro no banho sem nem pensar, já saio do banho, já sento no próprio vaso, já medito no próprio vaso, e aí já levanto, depois de meditar, já fiz a tríade, e aí já ligo o podcast, que eu vou preparando meu ramo, acabo de rangar, e aí depois de rangar, geralmente eu vou ao banheiro, tenho essa necessidade, acho que algumas pessoas têm, eu já leio no banheiro, aqueles 5, às vezes 10 minutinhos, que dá uma valorizada que a leitura tá boa. Então, cara, literalmente ali é uma hora ali, às vezes, um total, uma, às vezes nem isso, que você já malhou, tomou banho, meditou, rangou, escutou o podcast, leu. Né? E aí acho que uma grande fonte de procrastinação das pessoas é: ah, se eu não consigo malhar 1h30, com personal, luvinha e whey protein da Optimum, eu não vou malhar, não vou ter resultado. Cara, com 15 minutos por dia, com 10 minutos por dia, ao longo de um ano, você tem um resultado brutal. Então, eu tento falar muito para as pessoas, por favor. E aí, algumas frases que eu falo. Qualquer coisa é melhor do que nada. Feito é melhor do que perfeito. Pouco e sempre. Meu ritual matinal é muito baseado nesses termos. Então, basicamente, em uma hora eu consigo cobrir todo esse terreno, e isso faz toda a diferença na minha vida. Então, você que está vendo a gente, que você acha que não consegue malhar, meditar, qual é o mínimo possível que você consegue se comprometer diariamente? Eu acho que é isso que você tem que pensar. Se você consegue malhar 10 minutos, meditar 5, ler 5 páginas, ou escutar 2 minutos de podcast, isso é muito melhor do que não fazer nada. Então, comece e vá crescendo se você tiver essa possibilidade. Caralho, animal, não tenho nem como ter uma conclusão mais sábia do que essa. Então, Arnaldo, foi simplesmente incrível. Obrigado por compartilhar sua paixão, sua sabedoria, as suas Amém. Dicas bem práticas e concretas, porque hoje em dia a inspiração é muito barato, né? Fácil a gente ver em tudo que é lugar, mas a ideia é que as pessoas possam sair daqui não só inspiradas, mas também com pelo menos uma ação concreta aí que possa realmente já gerar mais sentido, liberdade ou qualidade para a vida. Eu acho que você compartilha um cardápio aí bem rico de possibilidades. Então, obrigado pelo seu tempo. E me fala aqui como que as pessoas podem saber mais sobre o Arnaldo, sobre o Vivendo de Propósito, onde que a gente pode te encontrar. Meu grande afunilador de conteúdo hoje e de contatos é o Instagram, @arnaldoneto23. Sigo de volta, troco likes. Então, quem quiser chegar junto lá, mandar um direct. Eu tô todos os dias postando conteúdo lá. Lá também tem contato para minha equipe, para quem quiser marcar sessão ou quiser alguma palestra. E também tem acesso para minhas outras redes, LinkedIn, YouTube, que eu vou lançar muito em breve, o Facebook, mas o Instagram hoje é o grande afunilador. Então, @arnaldoneto23. Vai ser um prazer trocar com vocês. E foi um grande prazer trocar com você também. E, ó, fica aqui o convite. Mais uma estreia aqui em primeira mão. Propose Talks. Em breve vai rolar uma entrevista semanal no meu Instagram. Acho que estou decidindo ainda o dia. E gostaria muito que você fosse o entrevistado do programa de estreia. Em breve vou te falar quando vai ser. E espero que a galera possa acompanhar a continuação desse papo. Eu lembro que quando eu comecei a frequentar esse universo de podcast e de conhecimento online, eu vi uma dobradinha que
Tony Robbins e o Tim Ferriss fizeram, né? Primeiro foi ele, o Tony Robbins foi no Tim Ferriss Show duas vezes, foram dois papos de 2 horas, não satisfeitos. Depois o Tim Ferriss foi convidado do podcast do Tony Robbins. Então, caramba, olha só quem a gente está modelando aqui, né? Nada mal. Acho que pode modelar esses caras que são, né, fracos, né? Pouco referência para a gente fazer essa nossa troca também. Então, fica o convite para você também aí ser o convidado ilustríssimo de estreia da Proposital, que vai rolar em breve. Então, galera, fica ligado aí. Em breve a gente vai anunciar isso também. Mas foi um grande prazer. Para mim, foi uma sessão de coaching aqui que eu fiz com você agora. Então, também as perguntas que você fez me fizeram ficar ainda mais consciente de tudo que eu acredito, tudo que eu prego. Parabéns pela iniciativa, parabéns pelo posicionamento. E obrigado por me proporcionar isso aqui, que foi, para mim, realmente inesquecível. Tamo junto. Obrigado, Rei. Obrigado pelo convite. Vai ser uma honra. Sabe que eu te admiro bastante. E tamo junto. Obrigado por ter gerado valor aí pra galera. Até a próxima, hein? Valeu. Valeu. Hello! E aí, curtiu esse bate-papo com o Arnaldo? Um cara que, pô, ele transborda paixão, transborda a sua missão, ama o que faz e vem ajudando muita gente aí a se encontrar e ter um caminho com muito mais sentido na sua vida, porque realmente o propósito, o seu porquê, o seu why, sem isso, você acaba vivendo no piloto automático e a vida perde o brilho que ela deve ter. Espero que você tenha se inspirado, mas não apenas se inspirado, mas tenha identificado aí algumas ações concretas, hábitos e rotinas do Arnaldo que você possa começar a testar na sua vida para ter uma manhã mais positiva, com mais energia e que você possa iniciar os seus dias aí de maneira mais plena. Então, se você curtiu, dê o seu like, compartilhe esse toque com uma galera, deixe seu comentário dizendo o que você mais gostou e que tipo de insight você teve nessa conversa. E se você gosta de outras histórias como essa, dá uma olhada aqui no canal ou veja edições passadas, porque eu tenho certeza que elas vão te inspirar, mas também vão te equipar com vários insights bem concretos para você reinventar o seu estilo de vida com mais sentido, liberdade, qualidade e assim começar a multiplicar o seu tempo, viver melhor que um milionário sem ter necessariamente aí milhões na conta. Beleza? Até a próxima!